Fala galera, beleza? Eduardo Braz na área, sejam bem-vindos ao canal Eu Jogo no Gol. Tô mais uma vez na BR Arena para fazer mais um jogo, vou fazer dois jogos hoje, esse depois tem outro em seguida, pessoal, 3 horas jogando futebol hoje e vocês têm que ver. Deixa o like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Vou jogar hoje com a N1 Zeus. Se você quiser garantir a sua, tem link e cupom de desconto de 15% na descrição do vídeo. Não tava vendo, ele meteu o tapa, não deu pra reagir. Boa, empatamos. É gol! Pode ter certeza. Aê! Vamos por lá, ó. Já perdemos 2 gols feitos seguidos. Vencemos mais uma, galera. Mais uma. Vai em cima dele. Boa, boa, Chão. Ah, pessoal de bola. Acabou esse jogo, pessoal, 0 a 0, mas o nosso time sai dessa vez. Acho que eu tô fazendo uma grande partida, hein, pessoal? Vamos! Perdemos essa, galera. Realmente não deu. 0. Vai. Você fecha. Aê, calma, Roca, minha. Vira. Fecha. Vai tomar. Pô, galera, merecia defender essa, pô. Galera, minhas outras 2 câmeras acabaram a bateria e eu coloquei a minha câmera reserva para gravar. Quase deu para defender, mas o cara cabeceou como quis, escolheu o canto. Ai! Os caras estão com sorte agora, tudo que eles tentam dá certo. Bom, 1 a 0, hein? Vencemos essa, pessoal, boa! Leitura do lance, pessoal. A gente se antecipa e faz o movimento que a gente tem certeza que o atacante vai fazer. Boa! Linda! Gol de corta-luz, galera. Tá todo mundo no mesmo lugar? Vira! raiva que dá tocar nessas bolas e não tirar. Acabou essa, pessoal, terminou empatado. Mano, acertou! Mano, a bola subiu e ia pra fora, caiu, pegou de bico, subiu e caiu. Aê! Aê! Boa! Viramos. É isso aí, pessoal, terminou o jogo, espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo. Deixa o seu like, deixa o seu comentário também, pois é muito importante aqui pro canal. Comenta aí qual foi a melhor defesa. É isso aí, vejo vocês no próximo vídeo. Fui!